no exercício 5, a Dani está perguntando, mas vai que é a dúvida. Se alguém, se for dar dúvida de mais alguém aí, é assim: todas as sílabas iniciais dessas palavras têm uma coisa em comum. Eu quero que vocês observem para que a gente possa conversar. Eu não posso dar a resposta, mas é a sílaba daquelas palavrinhas do exercício. Tá? Pensa para responder. A primeira sílaba daquelas três palavras, o que elas têm em comum? Professor, faltou a Luna. Faz tempo, meu amor. A Luna não entrou nem pra... Quê? A Luna não entrou nem pra fazer prova. Quem já terminou na 69, pode seguir 70, 71 e 72. Aí a gente já vai corrigindo tudo.
Comprou, é para fazer o exercício para o posto da página 72. Não vamos deixar nada para casa, tá? Tá atrapalhando o barulho do YouTube aqui ou tá de boa? Você não tá escutando? De boa. Ah, então tá. Continua lá. E sua avó tá cuidando? Pede pra avó te ajudar a limpar a roupa. Desculpa, hein, gente. O que tá atrapalhando você?
Tudo sob controle? Sim. Quanto tempo mais vocês acreditam que levam para a gente responder, ou a gente cumprir essa atividade? Ô, pro, para mim falta. Eu tô na última página. Tá. Vocês perceberam que estamos num processo de evolução já ou não? Não. Não? Pera. Vocês não estão percebendo que vocês já estão mais autônomos? Nos exercícios, vocês perceberam? Sim. Estão vendo como é exercitar para melhorar? Eu tô aqui praticamente muda, Dani. A única pessoa que fez uma pergunta para mim foi a Dani. Eu queria que vocês percebessem isso, eu queria que vocês percebessem o quanto vocês estão evoluindo nesse sentido. Vocês estão mais autônomos, né? E pode não ser assertivo, mas que vocês já estão mais autônomos, vocês já estão. Taqueira, tá com alguma dificuldade? Você tá olhando para os lados aí. Hã? Tá precisando de ajuda em alguma coisa? Ou já terminou tudo, Davi? Não, não terminou? Tá precisando de ajuda? Também não? Eu só queria que todo mundo abrisse a câmera, né?
Vinícius, todo dia tá de cabeça para baixo. Tenho percebido, viu, Vinícius? Você todo dia de cabeça para baixo. Agora tá de cabeça de lado. Agora tá de cabeça certa. Agora não vai ficar com a cabeça para dura, tá com a cabeça. Vinícius, você é muito expressivo, sabia? Quando eu tô lendo as provas, que você tá com a câmera aberta, mas você precisa ver as suas caras que você faz, Vinícius. É engraçado. A produção está desativada. Muito obrigada. Bora lá. Exercício 1. Lendo a reportagem, notamos que, já na época dos gregos antigos, havia aparelhos comparáveis a computadores. Isso deixa claro que... Qual a alternativa correta? A, B, C, D ou E? D. Hã? D de bola. B de bola. Em homenagem ao Luan, B de bisnaguinha. O biscoito, pro. Biscoito, boa. Bolacha. Também. 2. Qual era? Hã? Bolacha também. Bolacha, bolacha, bolacha recheada, bolacha salgada. E aí o Luan se diverte, só de ouvir. B de bolacha. Isso. 2. Qual era a função da máquina encontrada que parece uma espécie de computador dos antepassados? Eu fiz. Pode falar. Sua função é prever o acontecimento de eclipses do Sol e da Lua. Sim. Com antecedência. Tá? Com antecedência? Com antecedência. Então vamos lá. Tinha a função de prever eclipses. Ai, meu Deus, esse meu notebook ainda vai me deixar mais doida do que eu já sou. Opa, no final da frase que eu coloco com antecedência, né? Isso. Do... Olha lá. É triste isso aqui. Do Sol e da Lua com antecedência. Ah, a gente pode pôr também e grande precisão, porque era uma expressão que ele colocou lá no texto, né? E grande precisão, tá? Eu também ponho grande precisão? Sim. Vou falar em inglês agora. Exercise 3. Eu sou uma professora poliglota, quero mostrar para vocês. Eu vou ficar bilíngue. Exercise 3. Vamos lá. Você sabe o que é astronomia? Pesquise essa palavra no dicionário e registre sua resposta. Quem fez e gostaria de colaborar? Eu. Diga. Ciência que trata do estudo e entendimento do universo, além dos limites da Terra. Olha, que chique! Muito bom! Pode deixar aí. Então, ciência que estuda
o universo. A única coisa que eu vou colocar aqui, que não está aí no seu, é e dos corpos. Mas não precisa pôr, tá bom? Celestes. Com o objetivo de estudar a lousa, estudar os... Oxe, o que está acontecendo? Pode ir. Não, de estudá-los não. O objetivo de situá-los, situá-los, porque eu já estou falando lá em estudar, então aqui eu vou falar em situar. Vamos ficar repetindo a palavra. Gente, eu não sei vocês aí, mas eu estou cheio de irmão de sangue aqui. Uns três pernilongos ou mesmo já me pegaram agora à tarde. Tô me coçando. Um verde? Hã? Um pernilongo verde? Não, tô falando pernilongo, irmão de sangue já. Porque ele me pegou umas três vezes. Ele já era meu irmão. Verde. Me picaram. Eu vou suando assim que a coisa aqui em casa. Aqui o negócio tá feio. E eu sou alérgica a pernilongo. Eu também, aí eu fico toda me coçando, triste. Pronto, podemos ir para o 4? Separe corretamente as sílabas de cada uma das palavras. Então eu vou colocar aqui, ó, tec, no, lo, gi. É separado A ou é junto A? É separado. Separado. Depois, obtenção. Obtenção. E depois, submeteram. Submeteram. Yes. Ok? Ok. É, ainda você aí no calor, nessa baixada, né, Dani? Aí que o pernilongo faz a festa. Vamos lá. 5. Observe com atenção a primeira sílaba de cada uma das palavras do exercício anterior. O que há comum entre elas? E aí? Eu fiz. As últimas letras da primeira sílaba das palavras são mudas. Muito bem. Então, todas elas contêm. Não, aqui não é assim. É contém. Que é plural, né? Então, não é acento circunflexo. É acento, não é acento agudo, é acento circunflexo, tá? Então, todas elas contêm uma consoante muda. E aqui cabe eu ser mais específica, porque aqui, nessas palavras que a gente está vendo aí, a gente está vendo encontros consonantais. O que são encontros consonantais? São encontros de duas ou mais consoantes, tá? Então, por exemplo, CN, PT, BM, né? Então, a gente está vendo aí um encontro de duas consoantes. O que, que é interessante a gente saber é o seguinte, tá? Nem todos os encontros consonantais a gente separa as consoantes, mas em alguns casos, sim, tá? Então, é o caso aí da gente, do que a gente está vendo. Alguns encontros consonantais não se separam, tá? E outros, sim. Bora lá. Exercício 6. Retire do texto outra palavra com uma consoante muda e separe suas sílabas.